Líder nacional Kairala Sanan Gusmão hatou mensagem paz, basturante Timoroan Sira iha Portugal. Hode comemora loron proclamação independência Timor-Leste nian badala hatnu resinghitu no 12 de novembro, estudante no juventude Timoroan Sira iha Portugal, hala o jogo futsal. Líder nacional Kairala Sanan Gusmão prepara uma taça para vencedor e jogo futsal, mas que ela participa diretamente. Mas durante a juventude Sira e a Portugal, Sanan Gusmão que ela mensagem katak, taça para jogo futsal e dane, no dar taça para paz, também, jovem no Timor-Leste no Sira nebe participa e a taça, tem que ser promotor para paz, onde promove paz e a fatem hotu. A todos os participantes, eu sei que são 10 equipas de timorenses, tanto estudantes como de outras atividades, assim como de Guiné-Bissau e de São Tomé. A todos vós, desejo-vos que nesta competição sigam todas as normas de irmandade e fraternidade. Vencer é o que todos queremos, mas criar distúrbios, criar inimizades, porque não se pode vencer, é o que todos nós não desejamos. Isto é piscado, a taça da paz. E temos que ser promotores da paz em tudo. Promotores da paz no desporto, promotores da paz em todas as outras atividades. Em Timor, em todo lado, houve também esta iniciativa de competições desportivas para alimentar o desejo para nós. Por isso desejo a todos uma boa competição, muita fraternidade, muita amizade, muita irmandade e que ganhe a melhor equipa. Um abraço a todos vós. Evento NE realiza também serviço a mútuo entre G7 Plus, Embaixada Timor-Leste e a Portugal, no Embaixada Guiné-Bissau. Zuvial da Costa, GMN.